Oi, meu nome é Cris Cais. Eu faço a segunda bruxa, o porteiro, o assassino, o filho do Macduff e o Flans. Acho que é só. Acho que nessa peça o que eu poderia citar de Shakespeare é o porteiro. Quando ele diz palavra que é um equivocando, capaz de jurar pelos dois lados da balança um contra o outro que se equivocou muito em nome de Deus. Acho que é isso que eu mais gosto.